Agora aqui, a verbetógrafa. Estou tentando escrever um relato de uma ex-projeção com terminologia conscienciológica. Estou com alguma dificuldade para a estruturação do texto. Gostaria de receber algum feedback para onde poderia enviar. É a Adriana Farfán, lá da Colômbia. Ela que está pedindo isso aqui, ela sempre escreve para cá. Adriana Farfán, na Colômbia. Eles aí têm o... Então, o primeiro passo é você se desreprimir e escrever do jeito que você quiser, a primeira redação, sem se preocupar com correção, se está bem escrito. Você escreve a experiência, não deixa passar nenhum detalhe, registra as suas sensações, as suas impressões, de uma forma detalhada. Depois, você poderia passar por uma etapa de fazer uma pesquisa do que já se tem escrito sobre isso, sobre exoprojeção. Inclusive, pegar no livro Projeções da Consciência, que o professor Valdo tem alguns relatos que ele fala de essas projeções em dimensões mais avançadas, para ver se você consegue, inclusive, descrever melhor a sua própria experiência. A partir daí, você pode ver se é possível você detectar ideias novas e neologismos. Dentro da tua própria experiência, deve ter coisa que você pode transformar em uma palavra só, um novo termo, né? Algo que você viu no extrafísico que não tinha aqui. E você poderia submeter os termos neológicos e as definições para o CINEL. A gente não costuma, nós não fazemos revisão de texto, certo? A gente poderia, assim, eventualmente, informalmente, te dar um retorno, te dar um feedback desse seu texto. Mas o nosso foco é o parecer neológico. Tá? Mas estamos à disposição para receber o seu texto, para a gente fazer, assim, uma primeira discussão. Eliane, à sua esquerda, aqui em cima, à sua esquerda aqui no B. Parabéns pelo verbete aí, tá bem informativo, bem bacana. Eu queria fazer uma pergunta, Eliane, em relação ao seguinte, o que você vê, ou se o CINEL tem, ou o que você já sabe, já conhece, do ponto de vista de política, ou orientação para a tradução das obras escritas da Conscienciologia para o inglês? Tradução escrita mesmo. Como então, é que funciona esse processo? Então, tem os comitês de língua do CINEL, que, na verdade, conforme eu falei, eles estão mais no papel hoje, mas eu penso que em algum momento a gente vai integrar mais essa turma, e a questão da língua inglesa parece ser a mais premente agora, a mais necessária. E o que a gente tem hoje? Nós nos baseamos, assim, fizemos até, você participou, né? Você, Otto, Jeffrey... A gente compilou algumas diretrizes para tradução, tá? Então, eu vou apresentar para vocês essas diretrizes para tradução de textos conscienciológicos, né? Principalmente de termos, né? Então, a ideia era deixá-los em português quando possível, tá? Isso ainda não está oficializado, nós precisamos amadurecer mais isso. E eu acho, assim, super necessário que a gente faça isso e oficialize esse documento. Por enquanto, eles estão ainda no debate. Mas, assim, seria o ideal se a gente pudesse deixar os termos em português, quando possível. E a gente vê que no inglês isso é possível, mas no alemão já não teria, parece que seria mais difícil, né, deixar o termo em português. Então, por exemplo, ao invés de penta, chamar de teneps. Ao invés de vibrational state, falar o EV. Né, IV. Só um exemplo disso que você está falando, que é muito sério. A gente se vê nesse trabalho operacional aí de traduzir, é um pepino, como você sabe, às vezes, né? É. Então, você pega, por exemplo, teneps, eles até têm penta que funciona bem. Você consegue várias derivações, né, morfossintáticas. Agora, por exemplo, o último com o qual eu me deparei, que foi bem pepinoso, foi destrafalização. E aí, se você for missing trait e como construir tudo em cima disso... Como é que é o termo? Destrafalização. E tem outros, por exemplo, verpon.
Aí você tem verponologia, verponogenia, verponístico. Se for isso, fazer isso, tudo com leading edge, relative truth, e for acrescentando os sufixos, vai ficar um bonde, um ônibus. Então tem, a gente teria que ver o que, que a gente... o que eu lembro que a gente debateu, né, nesses encontros, é que a gente teria que fazer os princípios norteadores, mas cada caso teria que ser analisado, né? E por exemplo, essa proposta de, se possível, deixar em português, aí tem a proposta também de anglicanizar os acrônimos primitivos, né? Que seria esse caso de pôr tudo que é possível, colocar LOD, logias, você substitui por LOD e assim por diante. E assim formaríamos uma só palavra, ao invés de duas palavras. E outra situação seria, a terceira, né, proposta, se não ficar bom com a anglicanização dos termos, a gente faria a tradução literal dos termos compostos. E, quando possível, criaríamos os acrônimos, como, por exemplo, o PENSENE, TOCINE. Seria o ideal fazer isso também. E outra proposta seria, a quarta, né, propor novos acrônimos. Por exemplo, em vez de falar Clarification Task, falaríamos CLARTASK. Foi uma proposta do Jeffrey. Ficou bonitinho o CLARTASK, mas nem sempre funciona bem. Mas o que, que nós... nós temos até aqui um documento, né, que foi feito por um consultor nosso, Jader França, que é tradutor profissional, e ele colocou, ele fez um levantamento de alguns textos e que tinham inconsistências terminológicas, ou seja, o mesmo termo sendo definido, sendo traduzido diferentemente. Então, isso a gente gostaria de evitar, né, na medida do possível, a gente gostaria de evitar essas inconsistências. Daí vem a proposta do projeto Acerto. Né, o projeto Acerto é um projeto do Cinel, é a menina dos olhos do Cinel, né? Até quem sabe bastante assim que sobre esse projeto é o Augusto, vou pedir para ele dar uma palhinha para vocês. Mas esse projeto, ele é um grande banco de dados terminológico da Conscienciologia. Então, a gente pensa que, nesse momento, nós temos que registrar esses termos, todos, num banco de dados só. E que esse banco de dados seja multilíngue e seja feito virtualmente para que pesquisadores de outros países possam acessar. Então, assim, e esse banco de dados, ele assim, também seria importante para a gente ter a datação dos termos. Quando que eles foram produzidos? Então, eu vou passar um pouquinho a palavra do Augusto para ele apresentar o projeto Acerto. Não, a ideia do projeto Acerto é bem simples, na verdade, é um banco de dados terminológico. Principalmente nos preocupa a questão do registro histórico desses termos. Por exemplo, eu e ele também já fez parte do dicionário da Conscienciologia, né, que é da equipe do Holociclo. Uma das dificuldades muito grandes que a equipe teve foi justamente o problema da datação. Quando esses termos foram criados, onde eles foram publicados a primeira vez e tal. Se a gente tivesse um banco de dados onde a gente pudesse justamente ir registrando isso ao longo do tempo, facilitaria muito o nosso trabalho, tá certo? Então, uma primeira preocupação, tá dando para ouvir bem? Uma primeira preocupação seria justamente o registro histórico desses termos. Outra coisa seria um banco de dados permanente, porque a gente entende assim, enquanto houver Conscienciologia, há necessidade desse registro, e como sendo um banco de dados, facilitaria também a gente desenvolver a nossa lexicografia conscienciológica multilingüe. Porque hoje, em língua portuguesa, nós temos várias iniciativas de dicionário, mas se a gente pensar que em cada língua que a Conscienciologia for atuar, essas obras terminográficas são fundamentais. Então, seria um meio de campo, né, para a gente registrar esses termos e, já que estão registrados, facilitar a nossa lexicografia conscienciológica, que a gente tanto quer trabalhar com essas coisas também. Foz do Iguaçu tem energia. A energia das nossas águas, dos nossos ventos, das nossas matas e animais. A energia de nossa gente, de nossa história, de nossa diversidade. Dia e noite, Foz é energia.
a escolha ideal para materializar uma iniciativa pioneira no planeta. Uma comunidade voltada à pesquisa da consciência de modo integral, considerando as bioenergias, as vidas anteriores, as múltiplas dimensões e seus diversos veículos de manifestações, além do corpo físico. Estamos falando da Conscienciologia, ciência proposta pelo pesquisador independente, autor e professor Valdo Vieira. Uma abordagem que conquistou reconhecimento internacional, trazendo a consciência ao universo científico na condição desafiadora de observador e, ao mesmo tempo, objeto das experiências. Assim surgiu o embrião da futura comunidade permanente de pesquisadores da consciência, o CAEC, Centro de Altos Estudos da Conscienciologia, fundado em 1995 na região do Tamanduazinho. Hoje, aquela área recebe oficialmente em Foz o nome de Cognópolis, o bairro do conhecimento, e recebe conscienciólogos de várias partes do mundo. Um grande polo atrator de intermissivistas, aqueles que estudaram em cursos especializados para cumprir as programações de vida com que se comprometeram antes de seu nascimento nesta dimensão física. O CAEC foi o primeiro e continua sendo o mais importante complexo de pesquisa na Cognópolis de Foz do Iguaçu. Ele abriga a Holoteca, com centenas de milhares de livros e artefatos do saber. O patrimônio científico da Holoteca é oferecido à comunidade de Foz do Iguaçu de maneira pública e gratuita. Também lá se encontra o Holociclo, que reúne os voluntários que se dedicam à linha de produção da Enciclopédia da Conscienciologia, trabalho coordenado pelo professor Valdo Vieira, que já rendeu a publicação de mais de 8 mil páginas. Em 19 de setembro de 2008, a Holoteca ganhou o projeto de sua nova casa das mãos do renomado arquiteto Oscar Niemeyer. Assim, o mega Centro Cultural Holoteca será construído na Avenida Maria Bubiac, ao lado do CAEC. Atualmente, o projeto está em levantamento de recursos para a elaboração do memorial descritivo, o que é necessário para sua aprovação pela Lei Rouanet. No Tertuliarium, diariamente, do meio-dia e meia às 14h30, o professor Valdo Vieira aplica seu curso de longo curso, aberto e sem pré-requisitos a todos os interessados, que podem participar presencialmente ou pela internet. O CAEC, porém, não é o único complexo ali presente e a Cognópolis continua a crescer. O plano diretor para o bairro é formado por extensa área de preservação ambiental, condomínios residenciais e um centro empresarial e de convenções, o Discernimento, que reúne organizações conscienciológicas de voluntariado e empresas de serviços. Muita gente não sabe, mas tudo isso foi e está sendo construído com a força do voluntariado. A Enciclopédia da Conscienciologia e o Mega Centro Cultural Holoteca compõem o eixo central da programação de vida da maioria dos intermissivistas que moram em Foz do Iguaçu.